Muita paz a todos, muita luz, que a paz de Jesus esteja com todos agora e sempre. Dando sequência às nossas reflexões diárias do livro Fonte Viva, pelo Espírito Emmanuel Francisco Cândido Xavier, dessa vez nós vamos falar sobre o capítulo 113 do livro Busquemos o Melhor. Eu sou Solange Matos, sou uma das colaboradoras do Grupo Espírita Paz. Busquemos o melhor. Por que reparas o argueiro no olho do teu irmão? Jesus, Mateus 7,3. A pergunta do mestre, ainda agora, é clara e oportuna. Muitas vezes, o homem que traz o argueiro, num dos olhos, traz igualmente consigo o pé sangrando. Depois de laboriosa jornada na virtude, ele revela as mãos calejadas no trabalho e tem o coração ferido, por mil golpes de ignorância e da inexperiência. É imprescindível habituar a visão na procura do melhor, a fim de que não sejamos ludibriados pela malícia que nos é própria, comumente pelo veso de buscar bagatelas, perdemos o ensejo das grandes realizações. Colaboradores valiosos e respeitáveis são relegados à margem por infra-reflexão em muitas circunstâncias simplesmente porque são portadores de leves defeitos ou de sombras insignificantes do pretérito, que o movimento em serviço poderia sanar ou dissipar. Pequenos nódulos na madeira não impedem a obra do artifício, e certos trechos empedredados do campo não conseguem frustrar o esforço do lavrador na produção de semente nobre. Aproveitemos o irmão de boa vontade na plantação do bem, olvidando as nugas que lhe cercam a vida. Que seria de nós se Jesus não desculpasse os erros e as defecções de cada dia? E se esperamos alcançar a nossa melhoria, contamos com a benemerência do Senhor, porque negar ao próximo a confiança do futuro, consagremos-nos à tarefa que o Senhor nos reservou na edificação do bem e da luz. Estejamos convictos de que, assim agindo, o argueiro que incomoda o olho do vizinho, tanto quanto a trave que não escurece o olhar, se desfarão espontaneamente, restituindo-nos a felicidade e o equilíbrio por meio da incessante renovação. Vale a gente parar para pensar, né? Porque muitas das vezes, o que é que nós fazemos? Nós agimos de uma forma muito impensada, né? De uma forma muito impensada, a gente aponta muitas das vezes os erros das pessoas, né, do próximo, e esquecemos dos nossos, né? E a gente vê aqui, faz a pergunta, porque, né, se Jesus tivesse ficado desculpando a gente toda hora, como é que seria? Então, a gente também deveria pensar nisso, porque quando eu aponto o defeito de um, eu estou esquecendo que eu tenho também os meus. Então, é necessário que a gente avalie, porque nós estamos neste planeta, nesse instante aqui reencarnados, para quê? Para poder, muitas das vezes, ou todas as vezes, redimir erros nossos do passado. Somos tão devedores quanto as outras pessoas. E estamos o quê? Buscando nos melhorar. Então, se nós estamos buscando nos melhorar, a primeira coisa que nós devemos fazer é reparar de apontar os defeitos dos outros. Porque a gente não sabe. Não sabe pelo que o outro está passando. A gente não sabe o dia a dia daquela pessoa. A gente não sabe a hora que ela sai para trabalhar, a hora que ela volta. A gente não sabe se está faltando algo na casa dela. Mas a gente sabe, sim, apontar os defeitos, apontar os erros para das pessoas. E isso, neste momento, nessa situação que já estamos vivendo, não nos compete. Não somos nós que temos que apontar os defeitos dos outros. Porque nós não vamos ser nós que vamos julgar. Não, porque também somos julgados. E é quando, às vezes, a gente está apontando o defeito dos nossos semelhantes, muitos deles também estão apontando defeitos nossos. Então, a gente vai começar a viver, se a gente continuar dessa forma, a gente vai continuar vivendo num círculo vicioso. Então, a
nossa necessidade agora, a nossa situação, o nosso estar hoje aqui encarnado é de melhoria, é de reavaliarmos como julgamos as pessoas. Nós não temos que julgar, em momento algum nós temos que julgar, e nem as outras pessoas nos julgarem. Nós temos é que amar, é compreender, é ser tolerante, é ser paciente, é ser compreensivo uns para com os outros. E isso nós não estamos fazendo. Porque para nós, em todas as circunstâncias, é muito mais fácil eu apontar o defeito dos outros e esquecer o meu. Então, isso faz com que a gente fica com... sempre aquela pessoa assim, né? Lá vem, porque só sabe falar mal dos outros, lá vem, só vem falar mal dos outros. Não, não é nesse problema, entendeu? A gente tem que fazer diferente. Nós temos que ser compreensivos e amáveis uns para com os outros e pararmos de julgarmos as pessoas. Ao melhor, pararmos de julgarmos uns aos outros. Então, sejamos aquelas pessoas que estamos buscando o melhor, sim, e que vamos conseguir, com toda a certeza. Muita paz a todos, muita luz, muito amor a todos vocês, agora e sempre.